Eles são... Tá. Então tá gravando. Eles são... Por exemplo, pode filmar, você, né? Por exemplo, você... Pode filmar? Pode. Não, pode filmar sim. Daqui, pode, né? Daqui até lá. Ah. Mas é que já que tem a foto. É, você vê, você mora aqui em casa, você não consegue... Passa aí. Passa aí. Quantos graus aqui para baixo? Tem 154 degraus. 154 degraus para descer. Ele vai dar mais ou menos... Para descer lá... Ali, 95 graus assim. Nossa, muito bom. De subida. Rapaz. Aqui se eu fizesse a escada, nós ia fazer aqui no projeto dela. Eu consegui, graças a Deus. Perdoe, me deu uma mão nessa parte. Mas é, Laura, então essa área sua aqui, ela vai estar... Dentro desses 15 mil hectares, né? Ah, tá. Quando sobe bastante, fica muito mole, né? Então a água vem até naquela beira verde ali. Não dá pra ver. Onde tá vendo aqui, esse verde mais baixo? Quando a gente vê a beira verde, tava até em cima, né? Nada. Ano atrasado ela chegou até aqui em cima. Bonita, né? Ela chegou só não chegou nem naquela chapa. Tá lá no furo. O que teve aqui foi aquele guri de Cipriano. Luciano? Lucinaldo, Luciano? Lucinaldo, esse de Mangueabá? É o Lucinaldo. O André, ele é amigo do André. E o Zé? Que água milagrosa. Muito bonito. Você vê que nessa mortigueira ali, olha o comprimento dela, né? Ela não engrossou, olha o que ela cresceu. E lá no sítio, se tiver uma mortigueira nessa altura, ela tá desse tamanho. Tá das pedras, né? Não, por falta de oxigenação, então ela não sobe, ela não dá a coisa. Então ela quer subir para ela pegar na... Passarinho. Olha lá, bora, mulher. Bora, homem. Abre, já véia. Vem cá, gravando, sou Chico, que nascido e criado em Cáceres, não conhecia água milagrosa. É, eu venho dar um presente para ele, ah, trouxe sim, ele sim. Na água. Eu já mostrei a água, meu filho. Vai lá, dona Silvia. Então vai, meu velho. Oh, meu Deus. Assim fica contra o sol, meu amor. Pra cá, ó. Tá, vem pra cá. Isso. Fica ali que eu vou ficar cá. Sai, assim ó, fica mais aqui, então. Vai lá na ponta dela. Pronto, meu velho, olha pra ti. Isso. Água milagrosa. Bonito mesmo. Eu tomei dois gole bom de água daí. Eu também. Sabe o que você precisa ver. Olha pra cá, meu. Chico. Vai. Eu não aguento mais. Esse mês de agosto. Começo de agosto, nunca vai ter um casamento dentro d'água. É. Ah! O pessoal vem, vai casar lá em... E lá é... aquela madeira que vem lá de fora, tipo aroeira que usa na cerca, o que que é? Ah, peraí. Taiuba? Taiuba. Ah. Taiuba tratada, né? Tratada, porque a chinara estraga. Né? Muito mesmo. Ué. Você foi na rua. Ali tem uma esticadinha meio de pedra que eu fiz. Olha lá. Uma pedra em cima da outra e numa corda. Mas aí a pedra correta. Tá tudo travado, hein? Tudo travado. Ô, só Chico. Fala. Olha aqui. Tá cansado? Ai, ai. Vai subindo pro céu. Tá gostando do passeio, Djamira? Isso aqui é a subida da água milagrosa. Lá vai o seu Chico e o dono. Lá.
Ali tem um jacaré preto. Chega mais perto assim, ó. Ai, que lugar lindo. Assim, não, lixo, deixa. Aonde? Mas aqui, ó. Aí, ó. Ah, tá. Aqui dá pra firmar, com dois passarinhos. Ô, oh, vovó Ademira. Tá lá. Olha, cadê o cachorro? Ali tem um jacaré. Preto. Um jacaré preto nadando. Olha. Ai, ai. Muito bonito aqui essa serra. Aqui. Oh, Lee Jonah.